Bora lá. Bom, esse vídeo aqui é muito especial pra mim, pro Fábio e pra todo mundo, eu acho, porque há exatamente um ano atrás a gente decidiu criar esse canalzinho aqui que se chama Carlos e fazer essa baguncinha que vocês assistem todos os dias. Sim, gente, a gente tá comemorando um ano de canal desde que a gente começou tudo isso e não tem nem palavras que a gente consiga colocar pra explicar pra vocês, tipo, o quão importante é essa data pra gente. Porque foi o início de um ciclo que a gente nunca imaginou que seria possível pra gente. A gente já teve vários outros canais, já teve vários outros sonhos, mas a gente nunca conseguiu colocar nada em prática e principalmente por tanto tempo quanto esse canal. Eu acho que a gente nunca teve um canal que a gente tá ali diariamente postando vídeos há mais há um ano. Você pode ver que o Carlos tem mais de 400 vídeos e isso é absurdo, tá ligado? E a real é que a gente tá fazendo esse vídeo aqui pra agradecer a cada um de vocês que nos assistem todos os dias. Deixa um like, que comentem e que tá aqui de forma geral, mesmo que você não veja alguns vídeos, mas venha em outros e assiste. Independente, esse vídeo é simplesmente pra um marco aqui no canal que a gente quer deixar registrado e falar coisas que vêm do coração mesmo. Porque é realmente muito importante isso pra gente. É uma história, é um negócio que mudou as nossas vidas, literalmente. Nesse caminho, a gente aprendeu muitas coisas sobre YouTube, sobre internet, sobre edição de vídeo, sobre criação de conteúdo em si. A gente também errou muito, a gente teve muitos erros nesse processo, continuamos errando, voltamos atrás e arrumamos. E eu acredito que a cada dia que passa, as coisas vão se tornando um pouco mais fáceis, né? Apesar de ser sempre um desafio constante, né, Fábio? Cara, eu acho que o Carlos, ele é mais do que apenas palavras pra mim, tá ligado? Ele é sentimento. E pensar que a gente começou tudo isso em uma call, tá ligado? De madrugada, sem pretensão nenhuma. A gente começou no TikTok, sabe? Tipo, aleatório, assim. E o Carlos, ele me trouxe coisas inacreditáveis. Ele mudou a minha percepção de vida. E eu sou muito grato a cada um de vocês que acompanham a gente diariamente. São dois vídeos por dia, é correria, eu tenho as minhas coisas pra fazer, o Felipe tem a dele também, tá ligado? Mesmo assim, a gente mantém a frequência que, sério, é digna de, cara, palmas. Palmas, dois vídeos por dia, tá ligado? Então, fico muito feliz que a gente tenha conseguido chegar a esse marco de um ano de canal e não ter desistido com as coisas que aconteceram na nossa vida pessoal, tá ligado? Mas que a gente não deixou impactar no canal. E é isso, cara, tô muito feliz e eu espero que venha muito mais daqui pra frente. E é interessante, porque a partir do momento que você começa a trabalhar com um amigo, como é o caso meu e do Fábio, a gente criou o canal assim, tipo, no foda-se. A gente não sabia. Eu postei no TikTok domingo. Literalmente. Postei no TikTok o primeiro vídeo domingo. Eu nem vi mais, cara. Quando eu vi, tava com 20 mil views. Eu falei, tipo, meu Deus. Verdade, verdade. Aí o YouTube começou lentamente a crescer. É interessante porque o Fábio sabe, né, o quanto que a gente já brigou aqui no diariamente por questão de divergência de ideias e também o quanto que a gente já concordou, mas essa pluralidade... Essa pluralidade de ideias faz com que o canal se torne cada vez mais atrativo e diferente pra vocês, porque se a gente tem um mix de ideias, coisas tendem a ir pra balados diferentes e ter coisas diferentes pra todo mundo curtir. Então, como o Fábio falou, esse um ano prova pra gente mesmo que a gente, cara, apesar de todas as dificuldades diárias desse canal, de todo o estresse, de todas as preocupações, todos os medos de não dar mais certo, a gente tá aqui, um ano depois, fazendo vídeo e postando vídeo todos os dias, pensando em ideias que eu não sei nem como de onde a gente tira essas ideias, pra conseguir trazer conteúdo diário aqui, o que é algo muito difícil. Então, igual, eu acho que o ponto mais importante disso tudo é não desistir. Então, se você tá aí e quer ter um canal, você sonha em ter um canal, como a gente já sonhou, e agora a gente, graças a Deus, tem o privilégio de falar que temos um canalzinho que deu certo. E se você tá nessa situação aí e não sabe exatamente o que fazer, a gente só pode te falar uma coisa. Nunca desista, porque do dia pra noite as coisas podem simplesmente se encaminhar e dar certo. O Carlos mudou de rumo assim, ó, em questão de horas. Foi coisa de outro mundo, do nada a gente tinha 2 mil inscritos. E foi num piscar de horas a gente já tinha 100k. Então, essa plaquinha aqui mostra pra gente o resultado de permanecer na ideia
e de não desistir dos nossos sonhos, apesar de todas as dificuldades e diferenças e tá ligado? Então, pode ser que um dia essa plaquinha aqui seja sua, você também esteja nesse mesmo sonho que a gente tá perseguindo. Então, a gente só tem a agradecer mesmo do fundo dos nossos corações. Continue acompanhando o canal, porque a gente tem muitas ideias. A gente tem uma novidade muito legal pro mês que vem, que a gente vai esperar um pouquinho pra falar, então fique de olho, né, Fábio? Exatamente, exatamente. Então, eu, da minha parte, eu sou o que mais apareço aqui, com a cara, tudo, mas o canal não seria o que é sem eu ou o Fábio. É importante que vocês saibam disso, porque no dia a dia parece que o Fábio tá mais escondido, mas o canal é a alma de nós dois aqui, o suor de nós dois, e a gente deve todo esse carinho e todas essas conquistas também a vocês. Então, do meu fundo, de mim, Felipe, do fundo do meu coração, muito obrigado. Se o Fábio quiser falar alguma coisa. Ah, cara, só obrigado também. Acho que essa é a palavra que mais define tudo que a gente tá sentindo agora. Gratidão. É isso. E amanhã isso aqui também pode ser uma conquista sua. Muito obrigado por estar aqui com a gente há 365 dias. O que é loucura, não sei como vocês aguentam a gente. E é isso. Tchau, tchau.